Uma prévia resumida então sobre a drenagem linfática, que todos sabemos que trata-se de uma mobilização do que drena o excedente de líquido proveniente do líquido intersticial, e com essa drenagem também pode ocorrer evacuação dos resíduos metabólicos. O mecanismo de defesa ocorre quando a ativação da drenagem linfática, graças aos linfócitos que são que são transmitidos para a corrente sanguínea. As manobras da, de, na, da drenagem linfática, elas devem ser realizadas de maneiras leves, porque a maioria dos vasos e capilares linfáticos são finos e delicados e estão localizados na derme. Então é bem sensível a pressões muito exatas e deve ser de compressão e descompressão proximal médio distal aos linfonodos no sentido do sistema linfático. O sistema linfático é um sistema vascular amplamente distribuído pelo corpo, formado basicamente pelos vasos linfáticos, ductos linfáticos e torácicos, linfas e linfa... Linfa. linfa e linfonodos. A linfa ela provém do líquido intersticial, então, logo que ela penetra nos capilares terminais, ela possui a mesma composição praticamente do líquido intersticial. Porém, pode conter na linfa também grandes moléculas como bactérias, proteínas provenientes do intestino e do fígado e outras partículas grandes que conseguem entrar no vaso linfático junto com o líquido intersticial. Quando essa linfa passa pelos linfonodos, ela é filtrada e desembocada na circulação sanguínea através dos ductos. O ducto linfático e o ducto toráxico representado na figura. O ducto linfático, ele drena só a parte direita, da cabeça, tórax e os membros superiores direito, e o torácico drena praticamente o resto da, do corpo. Os capilares linfáticos têm a função específica em levar a linfa para a circulação e para os órgãos linfóides. Os órgãos linfóides são os linfonodos, baço e timo, mais conhecido como tecido conjuntivo, onde ocorre a circulação linfática. Os linfonodos são pequenos órgãos em forma de feijão que estão espalhados ao longo do sistema linfático e são os órgãos mais numerosos do sistema linfático. Os linfonodos têm o papel de armazenar os linfócitos e de receber a linfa para filtrá-la. Além de armazenar os linfócitos, eles liberam esses linfócitos na corrente sanguínea e são distribuídos amplamente pelo corpo em regiões ganglionárias, como as cervicais, axilares e inguinais. Como justificativa da minha pesquisa, é, eu tive interesse em optar pela, pelo sistema imunológico referente à drenagem linfática, porque todo pouco artigo que tem sobre drenagem linfática é referente à linfedema. Então, eu achei interessante escolher o sangue para trabalhar, o exame de sangue, no caso, porque ele pode contar especificamente as células do sistema imunológico. Como o hemograma é um exame simples, pouco invasivo e fácil de, de fácil acesso assim, da contagem das células logo em seguida, eu optei por ele como material, como método de pesquisa, para poder avaliar a drenagem, pré, a drenagem no sentido do sistema imunológico. O meu objetivo da pesquisa é basicamente avaliar os resultados do sistema imunológico no hemograma das pacientes pré e pós-drenagem linfática. O meu único objetivo de exclusão foi, de inclusão, foi alimentação regular durante o tratamento e de exclusão foi possuir doença pré-existente, tomar medicamentos aceto anticoncepcional e ter excesso de atividade física e ter qualquer complicação durante o tratamento que complicasse os resultados. Todas as pacientes foram é, informadas sobre a pesquisa e assinaram um termo de consentimento. A amostra sanguínea foi retirada um dia antes da primeira sessão e um dia após a primeira sessão. Foram realizadas oito sessões de drenagem linfática intercaladamente. Os aparelhos avaliados para a contagem das células foi o contador automático e para o diferencial de linfócitos foi a coloração em esfregaço no microscópio. Dos, do, das células avaliadas, as que mais se destacaram foram os monócitos, o CHCM, o RDW e a hemoglobina. O gráfico mostra que os monócitos, eles foram os que atingiram praticamente quase todas as pacientes, 75% das pacientes, e eles estão representando as células brancas, os, os eritrócitos. O RDW, ele, teve, ele manteve um pouco do nível dos valores de referência, mas ele também teve alteração, ele aumentou. O CHCM, tanto o CHCM quanto a hemoglobina, eles ou manteram os níveis de elevação ou eles deram uma leve desnivelada que eu vou explicar posteriormente. Do hemograma, o que a gente consegue avaliar são basicamente os eritrócitos ou células vermelhas, as células brancas que são os leucócitos e as plaquetas. Dos, o alvo inicial do trabalho era avaliar os leucócitos da célula branca quanto ao mecanismo de defesa. Dos leucócitos os que se destacaram foram os monócitos. Os monócitos eles fagocitam as células e eles, trans, eles circulam na circulação sanguínea. Graças ao sistema linfático eles penetram nos tecidos e se diferenciam em células dendríticas, as DCs, e em macrófagos. Quando as células dendríticas encontram um antígeno que está lá no tecido acometido, infeccionado, inflamado, elas são imaturas e sofrem uma maturação ao capturar esse antígeno. Ao sofrer essa maturação, elas penetram nos vasos linfáticos e seguem sentido ao linfonodo. Para poder maturar, para elas poderem evoluir, elas liberam quimiocinas e citocinas lá nos tecidos, que atraem mais macrófagos que chegam aos tecidos através da do sistema linfático. E logo concluímos que os monócitos, que o sistema linfático aumenta a, o tráfego dos monócitos para o tecido acometido. O RDW, ele indica basicamente a quantidade de hemácia, é, a quantidade de hemácia no eritrócito, as células vermelhas. Quando o RDW está aumentado, ele pode indicar que a população de eritrócitos está heterogênea e se ele mantém um nível de valor de, da estatística, ele pode considerar uma, uma regeneração. O CHCM é um medidor de hemoglobina. A alteração avaliada nos exames indica que os, tanto o CHCM e a hemoglobina podem ter sofrido essa alteração, através de hemólise, provavelmente acometida por xenobióticos que provocam uma oxidação no eritrócito. Esses xenobióticos que provocam a hemólise do eritrócito provavelmente são encontrados na poluição ambiental, nos alimentos, alguns cosméticos e resto de medicamentos que a gente possa consumir. Felizmente, o próprio organismo consegue... Infelizmente, o próprio organismo consegue combater os xenobióticos, o que prova que os xenobióticos também podem ativar a imunidade. Conclusivamente, a drenagem linfática ela pode sim ativar o sistema imunológico, porque ela ajuda na, na proliferação e maturação dos macrófagos para os tecidos, e ela também ajuda na renovação da série vermelha, porque ela ajuda a combater os xenobióticos que, a, que é, solicitam o sistema imuninato. Bom, Ariane, eu achei assim, que o seu trabalho foi é, de extrema importância para a estética, né? porque essa discussão do que faz drenagem linfática, até onde atua, onde não atua, o que, que carrega essa linfa, né? que tem gente que diz que carrega. Gordura, toxina, tem um monte de coisa. Então, eu acho que, que vai começar, <laughs> inclusive, que vai começar. É, eu acho importantíssimo para começar a colocar um pouco de ciência nessa nessa atividade que é feita há mais de 50 anos por esteticista. Né? E, e eu acho que isso é de extrema importância. Então, achei que o trabalho foi fenomenal nisso mas eu sou leiga nesse assunto de exames de dessa coisa toda e eu fiquei perdida naquele monte de siglas né, que colocou então eu acho que na apresentação é que podia ter é, talvez Descrito menos o que era o sistema linfático e se pegar um pouco em explicar para a gente. Claro, a gente vai ler o trabalho, tem aqui no trabalho, você descreveu, mas na apresentação faltou isso. Né? Então, fiquei meio perdida. Eu precisei ir lá ler um pouco o trabalho para poder entender do que é que você estava falando. Né? Mas, sem dúvida nenhuma, o trabalho é fundamental para a estética e, e, gost... e eu acho que tem que outras pessoas daqui para frente estudar cada vez mais isso porque é muito importante para gente você defendeu bem a ideia agora eu só senti realmente eu acho que até pela tua formação a gente sabe né que, que você tem dificuldade nessa questão né, da do hemograma da hematologia do sistema imune eu acho que se você pretende dar essa essa aula outras vezes você precisa como a, a, a professora Sônia sugeriu descrever melhor, né? É, principalmente se for dar aula para esteticista, então você tem que focar realmente explicar, né? O, o que que são essas células, o que elas fazem? Eu acho que até quando você falou de monóxido, você falou legal. E quando você começou a falar de, de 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 hemoglobina, de RDW, CHCM, quer dizer, quem é da estética que nunca viu hematologia na vida viaja e não sabe por onde está passando, e, né? E, e quem conhece, hoje, talvez pelo nervosismo, ouviu você falar algumas coisas trocadas. Então, batalha nisso, estuda mais, é, para você dar um, uma excelente aula no futuro. Porque eu acho que a tua aula hoje foi boa. Eu acho que pecou nesses detalhezinhos aí, que eu consigo entender. É só uma sugestão para você dar uma melhorada. Tá? Ariane, o que, que são xenobióticos? Você sabe? Então, eu queria que você explicasse melhor, porque, como disse a, a, a doutora Patrícia, quem é do universo é, mais fisiológico, mais embasado, é, até entende. né? Quem não é, fica boiando. Então, eu não vou aqui me ater novamente ao que a professora Sônia falou de se utilizar a sigla. Você até podia usar. A primeira vez, fale por extenso o que é, coloque entre parênteses a sigla. Se a pessoa deixou passar desapercebido, o problema é dela, mas você teria que falar. Então, eu não vou me ater a essas pequenas coisas. Mas acho que você devia diminuir a parte de drenagem linfática quando você estiver falando para um público de estética. Né? Acho bacana você falar de drenagem você falar para farmacêutico Para biomédico Para outra pessoa que não seja esteticista Porque isso faz parte do métier da estética Sabe o que é drenagem E para o público da estética se, se pegar um pouquinho mais Nos resultados dos exames mesmo tá? Mas nada dessas observações Tira o brilho da sua apresentação Nada Porque assim Seria de espantar que uma menina que fez um curso de tecnologia em estética, um curso curto, que tem muito menos embasamento na área de análises clínicas, soubesse tão profundamente coisas que, né? Inclusive eu te defendi ali dentro, viu? Elas estavam querendo te jogar para os leões. É. Não, estou brincando. Mas eu acho absolutamente fantástico. E eu quero, de público, te dar os parabéns. Porque não é fácil você ir buscar um novo conhecimento. É isso que é a pós-graduação. É isso que eu queria que todo mundo entendesse. O que é a pós-graduação? É extrapolar os seus limites. É ir além daquilo que a gente vê dentro da sala de aula. É esquecer de anotar aulazinha e ir para casa para fazer cola, para poder passar na prova. A pós-graduação... É o que você fez. É extrapolar os seus limites, é ir além daqueles conhecimentos que você teve na graduação. Obviamente que nesse percurso você vai errar. Não tem como não errar. Mas o importante é o seguinte: é fazer. Mais importante do que acertar tudo é tentar fazer. E é tentando fazer que a gente tirou a nossa profissão da condição de um curso de aprendizes para estar aqui hoje numa sala com uma plateia com uma banca tem uma pós-graduação então nada disso tira o brilhantismo do que você fez se eu pudesse reno... renovar né remoçar eu gostaria de ser que nem você tá bom parabéns pelo teu trabalho tá Quanto aos xenobióticos, eles são algum, é uma praticamente uma reação que o organismo provoca devido a fatores externos, como a poluição ambiental, alguns alimentos que a gente consome, alguns medicamentos. Essa reação no organismo tem o poder de atingir os eritrócitos e oxidar a membrana dos eritrócitos, provocando a hemólise, tá? Mais ou menos. É que, na verdade, isso está bem aprofundado numa segunda pesquisa que foi feita exatamente do estresse oxidativo. Então eu não quis me atentar a esse detalhe. A minha intenção realmente foi citar que houve renovação da série vermelha através da hemólise. É a exatamente. Ou um próximo, talvez um próximo aluno que sinta interesse em desenvolver a técnica.